Show do Tatu Júnior. Estamos de volta com o nosso programa. E já está aqui no palco, olha o Sivuca e Johnny Cantor. Vem pra cá, Johnny Cantor. Maravilha. Tudo bom, querido? E aí, tudo bem? Maravilha receber vocês aqui. E o Sivucão ali? Vamos arrochar de forró? Na hora, vamos tocar. Satisfação. Ah. Obrigado pelo convite. Satisfação é toda nossa, Sivucão. Minha voz está um pouco... A satisfação é toda nossa receber você aqui, a sua banda aqui. Obrigado, no nosso, tá bom? Você que já... Você, qual foi as bandas famosas que você já passou, Sivuca? Rapaz... São tantas, né? João Bandeira, né? O mestre da sanfona. Sei. Zé Cantor. Zé Cantor. Maravilha. 22 anos de Zé Cantor, né? Vamos mostrar uma agora? Bora. Depois a gente volta conversando. Vai, Johnny. O trabalho da gente, Tony. Maravilha. Vai, Johnny. Música nova, o nome da música é Amor de Copo, do Luciano Quigão. Boa sorte. Essa aqui é boa de verdade, viu? Arrocha, Sivuca. Bora, Tato! Vamos lá. Show do Tatu Júnior. Vou sentir saudade, sou sim. Correr atrás não vou, não. Amor só te cobre gelo, só no coração. Olha o meu puxa, se fuga. E Johnny cantou. Música nova, o nome da música é Amor de Copo, com a participação dos mestres Zé, vai lá. Tô caindo fora de clima da chave. Você diz que o super no seu sapato. E mais uma vez você errou. Bora, meu Sivuca. Sem ouvir meu lado me deixou. Quem? Deu um beijinho e disse tchauzinho. Mas tô aprendendo a viver assim. Eu sei que é ruim, mas vai ser. Só no coração. Vou sentir saudades, ou sim. Vou correr atrás, não vou, não. Amor só te cobre gelo, só no coração. O nosso amor não tem mais jeito, não. Música nova do Puxa Sivuca, Johnny Cantor. Vai no YouTube, dá aquela pesquisada. Você vai ver o clipe do Puxa Sivuca e Johnny Cantor. Vai, pequenez. Tô caindo fora, que clima tá chato. Você diz que eu sou pedra no seu sapato. E mais uma vez, todo mundo dança. Sem ouvir meu lado me deixou. Me deu um beijinho e disse tchauzinho. Mas tô aprendendo a viver assim. Eu sei que é ruim, mas vai ser bem melhor pra mim. E eu tô caindo fora, não guardo rancor. Eu sei que foi bom enquanto durou. É vida que segue, eu sei, não vou morrer. Vou sentir saudades, ou sim. Vou correr atrás, não vou, não. Amor só de copo e gelo, só no coração. Aí, Sivuca e sua banda, e o Johnny, rapaz, a banda tá cada dia melhor, viu? Alinhada. Que maravilha. Deixa eu falar aqui um pouquinho com o Sivuca. E aí, Sivuca, quais são as novidades?
É, aí esse trabalho, esse projeto meu, que tive com o Zé tanto tempo, né? A gente tá com 4 meses. É, muitos anos de sanfona, né, ô Sivuca? Rapaz, tem um pouco. Rapaz, parabéns. Já tá maltratando já. É por a sua pegada, você tem uma pegada diferente, cara, que maravilha, né? Por isso você se destaca tanto no forró, né? Obrigado, obrigado. Viu? Parabéns, viu? Isso é coisa que Deus só já sabe, nasce, né? Assim, né? É, verdade. Parabéns. Deixa eu falar com o Johnny, cantor, por gentileza. Johnny, o contato de vocês, qual é o número? Olha, deixa eu pegar a pesca aqui. Ou então, daqui a pouco, você que sabe, se quiser dar logo... Ó, se você quiser levar o Puxa Sivuca e o Dino Cantor para qualquer lugar do Brasil e do mundo, você liga o 085-8164-6268-90. Se liga, 085-8164-6268-90 ou... 085-9640-7374. E você leva dois garotão bonitos, Sivuca com os olhos azuis da cor do mar. Sivuca, dá pra puxar aí um forrozinho solado? Isso é um forrozinho solado aí pra gente? Forró solado no quilo, Sivuca. Aí. Aí a galera dá valor, forró! Desse jeito todo mundo dança no forró. É. Olha o meu puxa Sivuca e Juni Cantor. Eita, maravilha! Olha, Johnny, que beleza, viu, Johnny? Forró do Sivuca aí, é só o filé, né? Forró desse aí, quem não dança se balança. Rapaz, dança a noite toda, é. Não tem como não dançar. Olha, deixa eu só agradecer aqui a nossa técnica, agradecer a família cearense por mais um programa. Deixa eu mandar um abraço para a nossa produtora Rosângela Mendes, Ivan, nosso amigo Ivan Câmara. Aderlan, Wesley, Pompom Posidônio, Marcos Sam, meu maestro, Darlan, Herman Rabelo, aquele abraço, muito obrigado. E a família cearense por mais um programa. Agradecer a nossa dançarina, agradecer a banda do Sivuca e agradecer o pessoal dali que está sentadinho ali, ó. Cadê o meu amigo? É o Queiroz Parente, o Dunga, Mestre Dunga, meu amigo. Frank Ferreira e o meu amigo Antônio do Brega, a nossa locutora da FM lá de Messejana. Como é o nome do seu FM? E você, Adele. Maravilha, viu? E o nosso amigo aí. Muito obrigado a nossa plateia, o pessoal que vem assistir o nosso programa todas as semanas. Vamos encerrar com o Sivuca, mais uma música, né? Vamos lá, música Sivuca. Nova de trabalho, o nome da música é Zeriguidim, a dança do Zeriguidim, e o compositor, nosso amigo, nosso irmão, Ribeiro Santos. Ribeiro Santos, meu Ribeiro amigo, Santos. Maravilha, muito obrigado à banda, vamos nós, né? E vamos encerrar mais um programa juntamente com a família cearense. Obrigado a todos meus jurados, querido, a Joyce Lima, Esparguete, Elara Schneide, Enésio Santos, cantor romântico, Kaline Vieira, apresentador, e meu amigo Carlos Pita. Muito obrigado, meus jurados queridos, bonitos. E assim vamos encerrar mais um programa. Vamos lá, maestro. Puxa, maestro Sivuca. Bora, meu tato. Essa música aqui é uma brincadeira, viu? Eu vou dizer quando eu disser. É pra você, forrozeiro, que eu vou cantar. Você diz, ha, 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 ha. E vamos fazer uma brincadeira, todo mundo junto e misturado. Puxa, vamos embora, meu Sivuca. Oi. Eita forrozão, bora meu tato, show! Agora eu vou cantar assim. É pra você, forrozeiro, que eu vou cantar. Ha, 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 ha. Pra você, forrozeiro, que eu vou cantar. Ha, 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 ha. E escute essa letra que eu vou cantar. Isso.
essa beca que eu vou cantar. Fala, meu povo!